Soccer Champions. Aqui está ela, a massa, né? A mais cobiçada de todos os tempos, a mais linda de todos os troféus. Dela é a mais prateada entre todos os seres do universo. Essa aqui, mais orelhuda que muitos seres, mais bonita que a Gisele Bündchen, mais formosa que a Bruna Marquezine, a coisa mais linda do planeta Terra, a coisa mais cobiçada entre todos os homens que jogam futebol, no qual estão lá na Europa. Cobiçada por todos os jogadores que vêm da base. Essa aqui mesmo, a famosa Liga dos Campeões, a famosa Orelhuda, na qual nós do canal Segue o Jogo, algum participante vai ter a chance e a honra de poder desfrutar desse prazer e poder erguê-la nesse mundo. Mas antes disso, de poder erguê-la, cada um dos seus jogadores vão sortear um time cada para poder beijá-la e levantá-la. Não poderia ter deixado de colocar outra roupa sem. Eita! Mas que viagem é essa, meu irmão? É que trem de Champions League que é esse negócio aí? Tô entendendo nada. Eu quero ir embora pra minha casa e jogar Free Fire. Não sei qual é o meu time, por isso vamos sortear, certo? Então, galera, antes disso, não se esqueça. Assiste a Champions League, o maior projeto de todos os canais do YouTube. O projeto que nem cavalo aguenta. Não se esqueça. Vapo, vapo, toma, toma e se inscreve no canal. E olha, não deixe de deixar seu like, certo? Ó, essa chatãozinha aqui, ó, vai ser erguida por alguém. E esse alguém, cara, vai ser quem merecer. Porque aqui, cara, cada um vai jogar pela vida, certo? Não vai aqui, não, ele vai jogar por Coca-Cola, não. Nós já jogamos muitas vezes por Coca-Cola. Agora nós vamos jogar por isso aqui, ó. Esse troféu. Esse troféu aqui, eu vou explicar a origem dele. Esse troféu aqui. Você vai devagar que você vai amassar ela. Esse troféu aqui, ó, teve origem, sabe aonde? Esse troféu aqui é de origem sueca, na qual essa taça, assim, esse material foi feito e achado no Rio da Plata, localizado na Argentina, perto das Cordilheiras dos Andes. Esse material aqui é um dos mais raros de achar entre os troféus. E assim, galera, ó, vamos sortear cada time que irá sair, certo? Então não se esqueça, é nóis, não tamo junto. Esqueça. Não perca o sorteio, Aladim, levanta de um lado, levanta do outro. Champions! Que viado, velho! Que viagem, velho! Que viagem! Mas é isso aí, Aladim, o que, que você tem que falar? Mano, quem ganhar ganhou, velho! Oh, que deu! Não, quem ganhar ganhou! Uma coisa bonita. Mas você não quer a taça, meu? Lógico que eu quero. Você não vai lutar por ela? Lógico que eu vou. Lutar não. Vamos jogar, jogar bola. Não vou lutar. Então, mas lutar, jogar com garra, eu quis dizer. Pá! Eu não tenho garra, tenho unhas. Também, com unhas. E dentes. Dentes. Exatamente, então, cara. Então, vamos partir pro sorteio aí? Vamos. Vamos sortear, ó. Os papéis a gente vai colocar ali dentro da taça, galera. E vai começar o sorteio. Partiu. Certo. Galera, agora o nosso presidente cerimonial, mais conhecido como Infantino, está chegando. Produtor Infantino aqui, galera. Cheguei e agora é oficial, certo? É oficial. Cara, eu sirvo pra ser o presidente da FIFA. Olha o meu naipe aqui, Zeke Alves. Olha o meu naipe. Quem é a FIFA? Quem que é FIFA, cara? Ô, oh, isso aqui, cara, é Champions League raiz, entendeu? E, galera, eu tô com os nomes oficiais aqui, certo? Os nomes oficiais dos participantes da Champions League 2020 Segue o Jogo, porque não vai ser a primeira, vai ter mais, pra ver quem vai ficar com aquela orelhuda. Sinceramente, Zeke, eu tô na final, cara. Tô na final, não sei contra quem. Não sei quem que vai ser o pato da final. Mas eu estou na final. Então vamos começar. Aladim, Alf Nicolato, com o PSG, primeiro participante. Bolívia, Antônio Cipollini, como Liverpool. Vixe, cara. Produtor Mito, finalista com certeza, com Napoli, certo? Joey. Zeke Alves, como Ajax. Zeke Alves vai de Ajax. Guilherme Vicente, certo? Estamos decidindo aí o clube que ele vai representar, possivelmente o Tottenham.
Tomás, lá do canal Guilherme Vicente também, vai estar representando o Milan, provavelmente. Esses times ainda podem mudar, galera, mas Aladim, PSG, Bolívia, Liverpool, já é certeza. Samuel, lá do canal do Felipe Toys, como Inter de Milão. Cauã das Calzinhas, como Chelsea, possivelmente. Griezmann, como Borussia Dortmund. O Pebin, que é um cara que vocês vão conhecer aí, já participou no canal MS2, como Manchester City. Luizinho, outro cara aí também que joga muito, certo? Possivelmente, acho que eu vou enfrentar ele na final. Ele vai estar indo de Barcelona, o cara joga bem, vai ser meu pato lá na final. Temos também a participação de Billy, o ex-segurança, hater do canal. Não era pro cara estar participando, só vou deixar ele participar, sabe por quê? Pra gente humilhar ele, certo? Humilhar ele, que eu não gosto dele. Pedrinho, como Atlético de Madrid, Pedrinho que é amigo do Billy, ex-segurança. Tiagão, o ex-policial, vai de Bayern de Munique. Leozão, como Real Madrid, outro pato horrível, cara, hater também. E Borinha, vocês é um desconhecido aí, é um cara daqui da cidade, joga muito, vai estar participando do campeonato também como Manchester United. A primeira Champions League do Cego Jogo, certo, galera? Momento de emoção. Agora nós iremos estar sorteando as oitavas de final. Cara, independentemente de quem... Ó, sabe quem eu gostaria que caísse comigo logo nas oitavas, assim, Zé? Sabe quem? Você, cara. Pra mim já, entendeu? Facilitar o caminho pras quartas, cara. Já cê ia tá deitar. Achando que vai ser fácil. Oh, já ia, cara, eu ó, quero ó, pegar você. Eu tô no Toca-me Boi faz tempo, cara. Treinando, treinamento duro, pesado. Só beleza, pra essa cara. Champions beleza, aí, cara. Beleza. Tô recuperação no meu tornozelo aqui, ó. Mas até a Champions lá, o pai já tá... Galera, ó, vamos. Eu vou puxar um, a Ladinha vai puxar um, certo? Aqui, ó, pode ver, ó. Cheio de papelzinho aqui dentro. Só um. Tira um. Vixe, cara. Olha, eu tirei Leozão. Leozão, foi te sorteado. Morinha. Então, o primeiro chaveamento é Leozão versus Borinha. Pessoal, então já saiu o primeiro chaveamento, como vocês viram aí, Leozão versus Borinha, sinceramente, eu vou torcer pro Borinha. Então vamos para o segundo chaveamento da nossa Champions League. Vamos lá. Bolívia tirou, Aladim vai tirar também. Billy, o segurança. Tomás Ferraz. Então, Thomas. Billy versus Thomas, certo? Billy ex-segurança versus Tomás. Eu estarei torcendo para o Tomás, cara. Eu quero que o Billy e o Leozão já sejam eliminados logo, né? E o Cezé, pra quem você vai torcer, cara? Cara, eu também quero que o Billy seja eliminado, cara. E o Leozão? O Leozão também, cara. Vai. Leozão, eu quero que seja eliminado de primeira. Vamos aí para o terceiro chaveamento. Terceiro chaveamento. Opa! Opa! Aladim! Aladim, o Alamito versus quem? Versus quem? Cauã das Casinhas, galera! Então, o terceiro chaveamento é Cauã das Casinhas versus Aladim, cara. O jogo vai ser um jogo equilibrado. Eu vou torcer pro Aladim, cara. Vou torcer pro Aladim. Mas se ele pegar nas quartas, cara, já era, porque já não vai pegar. Vamos para já o não... próximo. Vamos para o próximo chaveamento. Pebin. Luizinho versus Pebin, dois desconhecidos do canal. Pebin. Mas que vocês vão, esse Pebin aí, cara, ele é assim com o Leozão, ó. Assim com o Leozão e com o Billy em segurança. O cara é um hater também, vai ser destruído. Tomare, cara, o Luizinho, cara, já destruí o Luizinho outras vezes, cara. O Luizinho, quando me vê, ele treme, certo? Com certeza eu vou pegar ele nas quartas aí e vou dar um show nisso. Galera, vamos agora para o próximo chaveamento. Bolívia, Aladim, por favor. Samuel, o policial mini policial. Sobrinho do Thiagão. Quem que é o desafiante? Samuel Griezmann. Não, equilibradíssimo, cara. Equilibradíssimo, Samuel versus Griezmann. Os dois participam lá do canal Felipe Toys. Vai ser um jogo emocionante esse daí. Eu, como os dois são meus pupilos mais novos, não posso torcer pra um ou pra outro. Seja o que Deus quiser nesse desafio, que vença o melhor. Vamos agora para o próximo chaveamento. Next. Próximo chaveamento. Tirou um nome, Aladim vai tirar outro. Tiagão. Quem será o desafiante? A lenda. Bolívia! Opa! É, cara, vai ser um jogo equilibrado esse aí. Tiagão versus Bolívia, sinceramente, cara.
eu estarei torcendo para o Bolívia destruir o Thiagão, que tem feito muita graça nesses... Ô, oh, cara, se eu pegar ele no braço de pé, cara, eu destruo ele, Zé. Destruo, cara. Destruo esse cara. Ô, oh, sério mesmo, cara. O cara é ridículo. Tá bom. Próximo. Próximo chaveamento. Vamos lá. Zé! Ei, hey, Joe! Sou Joe! Sou Joe! Sou Joe! Quem? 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 Pedrinho. Pedrinho é jogão, hein? Jogão. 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 Jogo super equilibrado. Ô, você acha? Olha o naipe, cara. Olha o naipe. Já fizeram gol de bicicleta na quadra? Pedrinho já fez gol de bicicleta na quadra? Eu já fiz gol de bicicleta na quadra. Não foi filmado. É, mas ele metia gol todo jogo lá, cara. Não, mas eu fiz de bicicleta. É. Era só de vez em quando. Próximo chaveamento. Vamos lá. Próximo chaveamento. Guilherme Vicente. Ah, Guilherme Vicente, galera. Contra quem? Contra quem? Produtor. Produtor Vito. Ô, cara. Ô, vou jogar contra... Ô, quem que vai me enfrentar, Zé? O Mato. Ô, Guilherme Vicente, cara. Tá de brincadeira. Brincar, já tô, cara. Já tô nas quartas. Depois eu quero ver o chaveamento. Pessoal, no final a gente vai falar o chaveamento geral aí pra ver quem que vai ser os adversários da quarta, de que jogo, pra que jogo aí, cara. Ou, sinceramente, vou deitar, tá? Não, Zé, já vou deitar agora, cara. Vou deitar, só vou levantar quando... Não vou nem treinar, cara. Beleza, acabou. Vem cá, meus pupilos, cara. Galera, tá aí, ó, sorteio, certo? E agora eu vou estar falando pra vocês aqui, ó. Já anotamos tudo no celular aqui, ó. Jogos que vão ter aí, ó. Mais uma vez reprisando pra vocês, ó. Aladdin versus Cauã das Casinhas, vai ser o nosso jogo 1. Bolívia versus Thiagão, nosso jogo 2. Produtor versus Guilherme Vicente, jogo 3. Billy versus Tonas, jogo 4. Luizinho versus Pevinho, jogo 5. Pevinho. É, tanto pai, cara. O cara vai perder tudo jeito. Samuel versus Grisman, jogo 6. Jogo 7, Borinha versus Leozão, que o Leozão perca. E jogo 8, nada mais, a gente deixa o melhor pro final. Zeke Alves versus Pedrinho, cara. Fight! Galera, aí vai ser o seguinte. O vencedor do confronto 1, que é Aladdin versus Cauã das Casinhas, ele vai pegar o vencedor do jogo 8, que é o último, que é Pedrinho versus Zeke. Então a gente pode ter, por exemplo, um Aladdin versus Zeke Alves nas quartas de final, cara. Pode ser um confronto interessante. Histórico aí, né, cara? Interessante. O vencedor de Bolívia e Thiagão vai pegar o vencedor de Samuel versus Grisman, cara. Pode ser, se o Bolívar passar, tem grandes chances aí de jogar com Samuel ou Grisman, cara. Sinceramente, eu acho que... passar de Samuel ou pelo esse chaveamento teu, Bolívar, você já tá na semi, cara. Vai pegar o Thiagão. Mas eu quero ter na semi. Aí não tem como saber, cara. Aí nós temos que ver o campeonato, como é que vai correr. Como vai decorrer. Olha, a Deus, pra que não pegue eu, cara. Se jogar contra eu na semi, cara, do jeito que eu tô, cara. Você viu meus gols de escanteio lá, cara? Só tô metendo arco da banana, cara. Só tá toca me boi. Incrível, cara. Galera, é isso aí então, certo? Finalizamos o vídeo aqui. É. Champions League, pode do canal Segue o Jogo. Pesado, hein, cara? Peso, hein? Nossa. Peso, hein? Nossa. Ó, peso. Nossa. É isso aí.